E aí, meninos e meninas, vamos lá da série. Conhecimento é pra ser compartilhado. Se liga aqui, ó. Esse barulhinho aqui, enjoadinho, ó. Tá vendo o ratinho? Aí, pessoal, ó, o pobre desse cliente, eu conheci ele hoje. Fui comprar uma ferramenta, conheci ele hoje. Já tinha trocado partilha, já tinha trocado mais não sei o que. Já tinham condenado o disco dele. Eu vou mostrar pra vocês aqui onde é que tá o defeito, ó. Quando eu desmontar aqui, eu volto. Aí, pessoal, desmontei já o que é o defeito, o ratinho, ó. Tá vendo aqui no cantinho, ó? Tem essa orelhinhazinha aqui, ó. Nessa outra aqui a orelhinha quebrou. E o que que tava acontecendo? Quando o cliente pisava no freio, essa plaquinha vinha e encostava no disco, ficava fazendo barulhinho, um ratinho. Se você olhar aqui, até no cantinho dela aqui, ó. Tá vendo aqui o desgaste? Aí vamos fazer o que pro cliente não gastar? Vamos pegar essa orelhinha aqui, virar pra baixo e botar uma colazinha de contato, deixar ela fixa. Porque essa chapinhazinha, pessoal, pensa numa chapinhazinha cara. Quando eu voltar ajeitar aqui, eu volto. Aí, pessoal, ó, plaquinha já no canto, aquela orelhinha, ó, virada aqui pra baixo. Eu botei uma colazinha pra ela ficar fixa, porque o que vai segurar a cola e essa orelhinha. Aí eu vou montar aqui pra vocês verem o barulho que acabou, entendeu? E o pobre do cliente já queria trocar o disco da moto, já tinha trocado vários modelos de partilha. As menores coisas causam as maiores dores de cabeça. Aí eu vou montar aqui e volto pra vocês. Aí, pessoal, ó, montado, ó. Acabou o ratinho. Agora o cliente vai ficar morto de feliz, que vai gastar bem pouquinho. Olha a cara do cliente, pessoal. Tem problema? Tem filmar não, né? Valeu, pessoal. Quer mais dicas como essa daí? Segue nós aí, Oficinas H Moto. Estamos sempre postando essas dicas pro pessoal aí, pra economizar um pouquinho. Porque hoje o dinheiro não tá fácil.